Chegou aqui falando, não, eu não toco nada faz 10 anos, porque eu tô tudo duro, porque eu tô... Mas eu tô a mão não era respondendo. Sim. Rapaziada, quando a gente tiver tudo duro, tomara que a gente esteja tocando dessa forma. Deixa eu ver aqui, rapaziada, que entrou, tá tudo entrando, meu, tá tudo... mal começando, o negócio já tá enchendo. Esse aqui, esse pedal é bom, hein? É bom, você gostou? Depois a gente mostra pra rapaziada que pedal é esse que você tá tocando aí. Demais. Bom, vamos lá. Marcos, Fábio, Thiago, Wallace, Matheus. Bom, rapaziada, sintam-se todos cumprimentados. Mais uma vez, nós estamos aqui no Ao Vivo Lá em Casa com Vida. Hoje com o meu amigo Léo Mancini. Meu prazerzaço. Prazerzaço aqui. Prazer é meu de ter um guitarrista como você. Eu acompanho, aqui, eu acompanho. Você traz uns caras que eu sou fã pra caramba. Assim, eu vi várias entrevistas legais. O Fábio Santini tava maravilhoso. O Faísca, que eu sou meio fissurado. Cara. Caras que a gente ouvia quando a gente era moleque, né? Então é uma honra estar aqui. Uma que honra, isso, de verdade, cara. Pô. Bom, você é um músico que tinha que estar aqui, porque você tem uma qualidade absurda de execução, cara, gente finíssima, mas a pergunta é o que é? Você prefere dar um chute ou você prefere tocar guitarra? Você também é das artes marciais? É, mas eu já tô parado. Não, mas eu parei bastante tempo, parei. Ainda dou uma alongada pra ver se eu ainda faço, tento fazer aquelas coisas, eu ainda faço, por enquanto, faz mais... Pratiquei muito arte marcial aí durante uns 8 anos, assim, eu praticava muito. Eu fiquei treinando assim durante anos, 4 horas por dia. Treinava, era louco, gostava muito. É, eu também, quando podia, fazia 3 artes marciais por semana. Fazia Aikido, Krav Maga e Taekwondo. Aí zoei as costas no Taekwondo, aí fui só no Krav Maga e no Aikido. Aí, meu, começou a pipar demais, parei o Krav Maga, continuei no Aikido. E aí, meu, começou a dar... os problemas de tendinite, que eu tenho degeneração nas articulações, é genético. Putz. Aí, bicho, eu não posso fazer mais nada. Mas enfim, a história pilates, não é... Pilates. A minha esposa dá outro pilates, gente. Ela ficou... Show Bom, de bola. Bom, a história não é minha, a história é sua. Léo Mancini, conta pra gente, você que é o cara envolvido no mais puro metal nacional, estava pelo menos, né? Eu estava envolvido, assim, na verdade eu comecei no hard rock, né? Então conta desde quando você começou mesmo e até entrar no mundo do... Eu vou fazer uma passagem... Mais puro do metal. Fazer, tipo, como tudo aconteceu. Eu era muito moleque, assim, e a minha irmã, eu tenho uma família que gostava de música. Eu tenho 4 irmãs mais velhas. E minha mãe é italiana, minha avó é italiana, então toda a macarronada. Sim, é, toda a macarronada de domingo, as minhas irmãs, todo mundo ia pra cozinha lavar a louça da macarronada e elas começavam a cantar e abrindo voz. É um coral na minha casa, assim, meu pai tocava cavaquinho, pandeiro, e minha irmã começou a tocar violão, começou a me ensinar com 8 anos, 9 anos. Tipo, uma lavando, outra fazendo, tipo, e assim, cantando. Cantando, tipo, as músicas italianas abrindo voz, minha mãe abrindo voz pra caramba. Sou eu. A gente já resolve aqui. Quando a gente vê o que acontece. Vai pra frente. Então, aí o que aconteceu? A minha irmã começou a me ensinar violão e eu comecei a aprender umas novos acordes. Eu começava a tocar umas coisinhas de Rita Lee, que ela sabia, né? Daí eu falei assim, eu queria fazer guitarra. E com 11 anos meu pai me levou a fazer... E ele levou numa escola, só que ele me botou no violão popular. Um mês o cara queria me passar samba. Eu falei assim, mas eu gosto de Van Halen. Porque minha irmã, uma das mais velhas, botava Van Halen pra eu dormir quando eu era moleque. Então eu escutava Van Halen desde os 5 anos de idade e não dormia. Ouvir Van Halen, AC/DC, Rush. Então eu escutava isso de moleque. Aí eu queria tocar guitarra, comecei a tocar guitarra.
Aí quando eu ganhei a guitarra, eu ganhei uma guitarra, não desgrudava, ficava o dia inteiro tocando guitarra, e eu tirava as coisas de ouvido, ganhava o cassete do Ramones e ficava, porque antigamente a gente tinha que tirar, né? Tirar. Não tinha boiada. Tinha essa. Então eu tirava. Vou no YouTube fazendo, né? Então eu ficava ouvindo várias coisas, tentando tirar, mas eu não desgrudava da guitarra, assim. Aí quando eu era, tinha lá pros 13, 14 anos, meus amigos de colégio queriam fazer aula comigo, porque eu tocava já, porque eu ficava o dia inteiro com a guitarra. Nem saía na rua. Era videogame e guitarra, videogame e guitarra. Mas... Aí, quando terminei assim, o terceiro colegial, eu tava já com 25 alunos, quase 30 alunos. E comecei a fazer cursos. Entrei na ULM, fiz ULM, fiz Mozart Mello, 5 anos de Mozart Mello, mestre. Ah, que se Deus quiser, vai estar aqui com a gente em breve. E daí comecei a fazer, assim, junto com bandas de cover que eu tinha, de classic rock, aquelas coisas que a gente tinha, eu comecei a também fazer acústicos, porque de vez em quando a gente não tinha como contratar a banda inteira, não dava, então o pessoal montou um acústico e eu fui lá começar a fazer acústico, lá, tipo, década de, sei lá, 92, 93, eu comecei a cantar acústico com os amigos, a gente fazia releituras já, era uma coisa... nova, assim, então a gente começou e abrir a voz, eu já acostumado a abrir a voz com as minhas irmãs, já cantava, não era lead singer, mas eu cantava, fazia segunda voz, terceira voz tranquilo, porque já a primeira era automático, uhum. Família. Então eu comecei já a fazer versões desde aquela época, a gente fazia os Bon Jovis, aquelas coisas tudo, né, tipo Tears for Fears, tudo. Então começou a ser viável, né, esse trabalho. Hoje então eu tinha os meus alunos de dia, eu tocava de vez em quando no final de semana, porque eu ainda era novo, né? E depois de um certo tempo, tinha uma banda lá que a gente chamava Riverside, que virou Tempest, uhum, né? Tempest. Que é uma banda que é, a gente se juntou, a gente se gostava de tocar um com o outro, todo mundo se gostava muito, né? Ali e era quem? Você? Eu, BJ. Que era no vocal, aí tinha o Cook Sanches, que hoje tá no Pedra Letícia, no programa do Porchat, claro. O Cook Sanches, aí o Edu Cominato, o Edu Cominato, baterista, uhum. O Edu e o BJ estão na banda Soto, né, do Escudo uhum. Scott Soto, aí tinha os tecladistas que iam e vinham, né, tipo Fernando Saf, teve o Pedrinho, vários caras, e a gente resolveu gravar, começar a fazer umas músicas autorais. Então eu tinha várias ideias de instrumental, assim, então eu comecei a compor. Então o primeiro CD são ideias, assim, basicamente minhas. Não, assim... que a gente aprimorou com a banda, com todo mundo, né? Botamos letras e tal. E aí saiu o Tempest. Aí logo que saiu o Tempest, veio o convite pra entrar no Xamã. Segunda formação. Na segunda formação do Xamã. E... Eu vinha do hard rock e do violão, né? Então tava no hard, daqui a pouco tava tudo. Era umas coisas. No hard rock era tudo mais solto, né? De metal. Falei assim, bom, eu preciso dar uma estudada. Daí eu já comecei a estudar que nem uns loucos pra voltar pra. Porque é uma outra técnica, né? Uma coisa você tá tocando, tipo, patada, é pra você ter que virar, pra você conseguir tocar todas aquelas notas e, tipo, não dá pra você tocar. Então, mudar técnica, ver o que o confessor queria, o que os caras queriam. E daí, entrei no metal assim. Eu ia do hard, entrei no metal e comecei a fazer turnê com os caras. Uhum. Foi bem bacana. Foi uma época bem legal. Depois, porque o Tempest queria fazer já vários shows também. O Xamã já tinha várias coisas. Então não dava pra ficar nas duas bandas, então eu queria empatar a vida dos caras, então entrou o Gustavo Barros, uhum. No meu lugar, na época, eles fizeram uma turnê europeia. Aí depois de um certo tempo, o Gustavo saiu, eles me chamaram e dava pra conciliar, numa época que tava dando, então eu voltei pra banda e a gente tá gravando um CD há 7 anos. o CD tá pronto, tem participação até do time Reaper Owens. Olá, tá quase pronto, só que daí a gente tá com vários projetos, tô com o Soto lá, eu tenho meu projeto acústico. E aí, mas aí o Xamã, não sei o que tem, aí entrou o Noturnal na história, qual que é essa? Então, como eu é que você sabe passa que, de uma coisa pra outra? Sabe que uma banda é um Big Brother. É. É um Big Brother. Uma banda é um casamento sem sexo. É isso mesmo. E, assim, lógico, várias divergências e tal. Eu sou o cara mais de boa, cara. Pra mim, tudo bem.
Tudo certo. Vamos, liga aí essa porra, vamos fazer um som. Cara, tá tudo certo. Então, daí, bom, pessoal, a gente deu uma parada e acabou. Aí. O quê? Mas você tá falando do? Do Xamã. Do Xamã. A gente deu uma parada, vamos dar uma parada agora que a gente não sei o que lá, vamos dar uma parada. Aí paramos. Aí o Fernando Quezada veio com umas ideias, né, umas músicas mais pesadas. Mostrou e falou assim: nossa, é muito pesado isso, gente. É muito rock pauleira. Rock pauleira! Muito pesado. Esse jargão é 80 Globo, né? É, rock pauleira. Eu falei: nossa, mas é pesado, né? Eu não tava acostumado, né? Eu falei assim: pesado, mas é legal, é interessante isso aí. Aí o Xamã e o Noturno foi, é mais ou menos assim, né? O Quezada vinha com a ideia. O Thiago vinha e produzia e tal, daí chegava na parte do instrumental, o Léo faz a parte prog aí, a parte instrumental do Xamãs, do, são 80%, 70% são minhas, assim, que, de criação, de fazer aquelas partes, de juntar uma parte com outra, não sei o que lá, daí volta pro refrão. Tipo. A gente fazia essas coisas, a gente fazia muito, as músicas eram feitas assim. Quezada vinha, tinha várias ideias, você tá ligado? Tipo, é. Quezada, né? Assim ele é impressionante, o cara vomita a música. Você contrata o Fernando pra fazer um disco, assim, eu preciso de músicas, o dia seguinte você tem as 10. As 10, exatamente. É bem assim, né? Ele assim, super ele é super talentoso. O cara demais, assim, demais, o cara vomita música. Criação, né? Criatividade pra caralho. E foi assim, daí durante. Quer dizer, não é fumacinha, é Quezada. Fernando Quezada, antes era fumacinha. É, era fumacinha. Aí, durante umas apresentações do Xamã. Tem que explicar por que é fumacinha. Será que a gente explica? O jeito dele falar. Não, parece que ele não solta fumaça. Não solta fumaça. Quezada. Desculpa, bicho, mas eu tive que fazer. Você é meu brother, puta gente finíssima. Cruzei ele. Há dois meses, três meses atrás, no Jaiti, que eu fui fazer uma participação na aula do Kashima, uhum. Ele tava lá, vi, puta, meu, cada vez maior e cada vez mais engraçado. Figuraço! Valeu, Quezada. E, bom, durante, na parte do Xamã, né, a gente fazia os acústicos, né? Uhum. Com a Livraria Cultura e tal, o pessoal, a gente tava com a Turbo Music, né? E um dia eu fui cantar uma música lá, aí o pessoal da gravadora falou assim, por que você não... A gente tava cantando com o Strike aqui, Silent Lucidity. Meu, por que você não grava um CD de releituras? A gente lança aí releituras... Eu falei assim, não, imagina, eu não sou lead singer, não, eu sou o guitarrista, eu tô na banda. Aí os caras, não, beleza, tudo bem. Aí passou um tempo, eu tinha umas músicas gravadas, né? Eu fui lá na gravadora, que eles chamam copiadora. Eu peguei umas músicas que eu tinha de releituras que eu tinha, que eu ia dar presente pra minha família. Pessoal, pra vocês, tal, não sei o que lá, gravei. Eles falaram, ah, deixa um CD aí. Aí eu deixei lá o CD com eles escutaram. 2 horas depois, você vai gravar, a gente vai soltar esse CD. Eu falei assim, não, esse CD não dá pra soltar, porque isso aqui são gravações de coisas diferentes, não tem uma, né, um conceito, uma mixagem, eu sou todo chato com isso. Eles me convenceram, eu gravei o CD. Ah, você fez tudo? Não, eu fiz outras músicas, fiz as releituras, fiz bonitinho, meus arranjos, bonitinho. Aí eu me matei, fiz os arranjos, deixei pronto, entreguei finalzinho em 2008. 2009, nada. 2010, nada. Final de 2010, eu falei, Léo, a gente conseguiu fechar com a Som Livre. Eu falei, hã? O pessoal do Som Livre gostou muito do seu CD. Fechar o quê? Você nem lembrava. Fechar o quê? Não, o CD vai ser pra Som Livre. Eu falei assim... É, parceria com eles, vai ser turbo, são nível. Legal. Aí um dia eu tava jantando com a minha esposa, me ligou um amigo e falou assim, Léo, tem uma música, eu acho que é você, na Malhação. Eu falei, na Malhação? Você tá vindo Malhação? Como assim, cara? É, cara, acho que é você, tá? A música entrou na Malhação, a música do meu CD entrou na Malhação, aí o pessoal começou a me chamar pra fazer evento pra caramba, eu fiz vários eventos. Corporativos, assim, a gente chegava lá e tinha aquele camarim tudo com tudo que a gente pediu, eu não precisava fazer nada, eu precisava chegar lá e... Aí eu falei, nossa, que legal, né, cara? Aí vai fazer Sou evento. Artista. Aí fui fazer evento pro Roberto Justus, fui fazer evento pra BMW, fazer evento, começou a ter várias coisas legais, assim. Aí começou a ficar um pouquinho complicado, tipo, a... conciliar, né, tudo, porque eu tocava violão, fazer turnê com
com o xamã na época. Então ficou meio corrido. Aula, produção musical, então eu comecei a ficar louco. E daí na época do noturno só piorou um pouco, porque eu tinha vários eventos. Assim. Então, um dos motivos que eu saí foi porque eu não conseguia a minha agenda, né? E bom, quando tem um evento desses legal assim, não posso pensar. Não dá pra dispensar. Aí eles te chamam ainda? Não, o noturno, ele não, assim. Eles estão com o Bruno Henrique, super guitarrista, toca tudo, perfeito. Então eu não consegui continuar na banda, então eu tive que sair de novo. Eu tinha voltado, eu tinha saído, entrou o Mac Orlando, voltei, fizemos, tem uma turnê pra fazer tal lugar. Não posso. Aí ele só, putz, então não vai dar pra fazer, gente, vamos. Quando vocês precisarem de mim pra alguma coisa, se né, acontecer alguma coisa, vocês precisarem, eu vou, não tem problema nenhum. A gente terminou tudo amigo, né? Acho amigo. Ah, então ótimo. Menos mal. Não foi nada, não foi Big Brother, porque eu sou de boa. E aí, depois disso, você continuou agora, tá fazendo mais o seu lance de violão e voz e... Por isso que eu falei pra você, falei, Júnior, faz tempo que eu não pego guitarra, batucol. Bicho, faz tempo que ela não pega, imagina ele pegar tudo. Sabe quando você toca e aí daí você quer fazer uma coisa e o dedo faz... Mas tudo bem, tá saindo bom. Bom, então vamos fazer o seguinte, vamos mostrar de novo pros caras o quanto você tá ruim, né? Meu Deus. Qual que a gente vai fazer aqui? Eu tenho uma que chama Irish Winds. Eu tinha uma banda de música irlandesa, eu tinha feito essa música pra tocar com um arranjo que era contrabaixo acústico, violino, bandolim, banjo. Vamos resolver isso? Vamos eu acho resolver. Que deve ser... Vamos ver se esse cabo aqui. Tá. Deixa eu ver. Tem um cabo aqui. Tem. Aqui é ao vivo em casa mesmo, né? Não tem esse papo de produção. Vamos lá, vamos ligar o carro aqui. Essa música eu tava lembrando hoje. Também, Mancini. Por isso que dá o Wid, você apoia o bagulho no cabo, mano. Bom. Tô bom? Mas legal esse. Depois a gente mostra pra rapaziada. Deixa eu acertar o nível. Vamos lá. Eu tinha uma banda chamada Coice de Mula. Essa aqui era o arranjo pra ser com dois Coice de Mula. Daí virou isso aí, ó. Então vamos lá. Thank you.
Lembrando as frases. Mas bicho, se todo mundo que tá duro é tô assim, duro. Tá bom demais. Bom, Léo, deixa eu te falar uma coisa. Você chegou aqui sem nada e vamos aí, liga aí e tal. Rapaziada, acho que vai querer dar uma olhada no seu setup. Cara, né? eu vou me abrir pra vocês. Eu sou um cara, eu acho que fora... Conta isso, que é bem interessante, porque existe, né, em todo lugar, principalmente na internet, em alguns grupos de guitarra, sempre existe o cara que acha que você tem que ter o melhor e tudo, sempre existe o cara que acha que você, com qualquer coisa, você faz o som, e sempre existe o cara que acha que às vezes é melhor ter tudo, e às vezes é melhor não ter porra nenhuma, e quanto menos é mais, e o outro adora pedal e tudo mais. Então eu não tô falando que uma coisa é certa nem que a outra é errada, e eu quero que você fale de você. Se você, como é que é essa sua, cara, visão de equipamento e efeito, e como você se vira com isso? Hoje vai ser legal por causa disso. Então, o que eu sempre curti de som de guitarra foi extrato. Sempre gostei de extrato, timbre eu escutava mal, mas eu gostava daquele timbre. Tá. Então, tudo que... Sabe aquele negócio que você... Quando você gosta de uma coisa, você, tudo que você pega, você vai querer te dar um som aqui, você acaba chegando algum perto daquilo ou aquilo que você quer. Uhum. Então, eu comecei a tentar tirar timbres das coisas que na época eu tinha, desde moleque. Então, por exemplo, eu tinha, um V-amp, eu ia lá atrás do som, eu ficava lá, tanto isso que lá, e botava, ficava, legal, gostei. Aí eu usava. Aí quando eu ia pra um lugar, tinha um amp legal, eu falava assim, eu gostei dessa distorção. Então eu botava uma distorção antes, fazia, eu pegava um pedal, um delay que eu tinha, né, esse delay aqui, é o guitarra velho delay, né, e botava em looping, com um boost para solo, e daí eu usava tipo um drive antes, drive do amplificador, e fazia, eu chegava no som que eu queria, legal. Quando eu não conseguia chegar, aí eu usava um equalizador para dar aquele tic, né, as frequências mínimas assim, e chegava nos timbres. Mas eu sempre fui um cara tipo bem gambiarra, assim, tipo, tinha esse ampli, tinha qualquer ampli lá. Ah, esse timbre é bom. E era isso. Então, putz, em turnê já peguei várias coisas. Os samples destruídos, essas coisas. Então eu comecei a usar o quê? Comecei a usar muito, na época, o V-amp. Né? Eu usava o V-amp, e daí, meu, no V-amp eu cheguei num som que achei legal até. Então, inclusive, de vez em quando, a gente ia fazer turnê, por exemplo, fiz uma turnê do Tim Reaper Owens, duas turnês com o Tim Reaper Owens, com V-amp. Isso sim! Chegava lá, tava um JC96, isso aqui vai ficar legal com o V-amp. E eu, meu, posso te falar? Isso sim, eu liguei, eu ligava no return, né? Ligava no return. Aquele som mal. Cara, V-amp é foda. Sabe? Usava. Daí, inclusive, eu fui tocar numa cidade do sul, não lembro onde foi. Um cara feio fazer uma matéria comigo. Léo, eu preciso fazer uma matéria com você. Por como é que você tira? Quando você tira esse time de guitarra com o V-amp? Eu. Senta a bunda lá, tira o som, né? Se vira. Aí depois eu comecei a usar, a gente teve apoio da Zoom, né? Eu peguei uma G9, aquela G9 que tinha o pedal que ia pra cá, pedal que ia pra lá. E eu fiz um esquema também, eu consegui nela, eu tinha um esquema de send return, que você conseguia dar um bypass no send return, e daí virava clean, porque ia direto pro return, né, dentro da pedaleira. Então eu fiz uns timbres muito legais na pedaleira, com o timbre do ampli, usando o timbre do ampli, né? Aí também agora chegou o auge. Chegou o auge. Isso foi numa Expo Music. Uhum. Eu tava com esse negocinho aqui, tá vendo? Que eu já vou mostrar já. Esse negocinho. Ele vai falar o que é. Cheguei lá, tinha que tocar no stand, meu, tem um soldano maravilhoso, vai lá, toca. Aí, beleza, peguei lá, liguei o soldano, pá, toquei, falei assim, mas esse timbre é muito aberto, muito. Um espalhadão, um som assim, não era pra tocar as coisas que eu queria tocar. Deixa eu ligar isso aqui no return. E eu usei isso. Aí, tava passando, passei o som, falei, achei, mas esse timbre tá ótimo, legal. Aí, começou a entrar a galera no stand pra assistir o workshop, né? Comecei a me preparar tal. Aí começou o workshop, né? Daí tinha os três moleques assim, olhando assim.
olhou, pô, Léo, que legal, o som tá legal, tal, tá, daqui, o moleque olhou pro pedal, olhou pra mim, olhou pro pedal, olhou pra mim, olhou pro pedal, olhou pra mim, ficou assim, ele ficou assim, tipo, encafifado o workshop inteiro, né, que era um workshop, né, não ia falar, eu tava tocando as músicas com uma banda, com o pessoal, né. Quando terminou, ele falou assim, cara, eu posso tirar uma foto disso? Porque se eu falar pros meus amigos, ninguém vai acreditar. E eu usei isso. Tava usando. Então, eu tento chegar num timbre com as coisas que eu tenho, com as coisas, lógico, também não sou tosqueira total. Sem dúvida, né? Quando o som tá ruim, eu falo assim, não, isso não dá pra usar, não tem condições, né? Mas tem que ter pelo menos um timbre. Porque assim, é um timbre genérico, vamos falar a verdade, né? Mas você não compra remédio genérico? Não é? Não tem um monte de guitarra. Você vai comprar uma guitarra, você vai comprar uma guitarra que parece tal guitarra. É um timbre. Parece, chega num timbre parecido, mas é um timbre daquele negócio. Aquela coisa que você conhece. Entendeu? Que você quer chegar. Então você chega num timbre próximo daquilo, do real, mas é um genérico. É um genérico. É ruim? Não, é genérico. Pois é, bom, então eu vou mostrar. Hoje você tocou com coisas legais e ao mesmo tempo depois vai usar uma coisa que teoricamente as pessoas acham que não é muito legal. Mas vamos lá, eu vou ligar aqui. O que acontece é o seguinte, a mão do cara é impressionante, então tudo fica muito bom. Hoje vocês ouviram o Léo Mancini. Por exemplo, deixa eu... Assim, ó, essa guitarra aqui é uma Master Series da Eagle. Vamos falar hoje de instrumentos mais simples. Tem os captadores, né? Os 59 e tal. Então, eu gosto de timbre de extrato. Então, o que eu fiz aqui? Um push-pull. Né? Uhum. Aí ele chega nos timbres, aqueles timbres que eu quero, né? Né? Ele tem um... Chega uns timbres de extrato que eu gosto pra caramba. E eu tô super feliz com a guitarra, porque ela é super versátil, né? Eu tenho a porrada do Captur Humbucker. E ela não é nada demais do que uma Eagle, né? É uma Eagle, mas essa aqui, ela é... É uma Eagle... É uma Eagle Gotô, sem mordanca, ela vem assim de fábrica. Floyd Rose é... Licenciada, bem bacana essa guitarra. Tá bom. Cordamento você usa que medida... Depende. Depende do que eu tenho que tocar, por exemplo. Eu tenho que tocar num som que eu tenho que afinar meio tom atrás. Eu pego uma 0,10. Eu vou tocar no tom 0,9. Aí tem, depende das guitarras, né? Eu faço. E tem guitarras que elas funcionam melhor com. Parece que elas ficam mais leves, dependendo da regulagem. Então, eu pego pra cada guitarra, eu faço uma espessura que seja mais próxima do que eu gosto. Assim. Então, então faz o seguinte, liga esse pedal e liga o delay, o reverb e toca aí pra todo mundo escutar o som que a gente mostra. Bom, eu tô usando aqui, só pra falar, eu tô usando uma... Vou devagar, que é pra ninguém saber. Esse aqui é um equalizer que eu uso pra caso, né? Se precisar dar uma mexida, uma frequência, dependendo do ampli, né? Então esse aqui é o timbre da guitarra com o captador aí da ponte, né? Aí tem o delayzinho, né? Pra dar uma alegria, né? Então, só pra vocês saberem, bacana. Ele chegou aqui sem pedal de distorção e eu emprestei a CDS1 Muscle V2 pra ele... Que eu não vou tirar daí, eu vou tirar daí. Que é pra ele fazer esse som e na mão do cara virou metal, troço de uma forma que ficou bem legal. Obrigado aí pelo review do pedal de grátis. Cara, posso te falar? Quero comprar. Eu não vou dar, não vou vender. Você eu dou um. Sonzeira. Aqui então veio do afinador. Aí você usa o BB pré-amp para empurrar a distorção que talvez fosse essa ou uma do ampli qualquer. Seria isso, né? Isso. Você usa o BB exatamente para isso, para empurrar. É para empurrar. Perfeito. Mas tem algumas gigs que eu faço. Né? No caso,
Eu tô trabalhando, eu sou diretor musical da Débora Blando, então agora eu tô fazendo um show com ela, então quando a gente vai fazer shows, eles têm lá um twin reverb. Eu uso só o bebê, porque não tem grandes drives, então, mas o nosso timbre fica Ah, maravilhoso, sim, né? esse parâmetro. E esse drive é bem bacana, Bem né? legal. É bem bacana. Bom, aí, hoje eu emprestei esse Muscle que está nessa regulagem aqui, né? Para o Léo fazer esse som, porque o cara chegou aqui perguntando: Léo, você tem amp aí? Pô, eu vou te Então, emprestar um pedal de distorção eu tô lá com um triple rectifier. e tal. Aí eu vi no seu site, né? No seu site, na sua página, desculpa. Eu tenho um triple rectifier, porque não dá pra tocar, não dá pra levar, mano. Não Dá, dá, né? se não for fazer uma coisa de rock and roll. Então aqui é o delayzinho que você usa como delay, como reverb? Delay. Como delay. É. É um RV3. Aí você tem aqui o equalizador caretinho, olha aí, não tem nem mod, não tem nada, para poder dar uma shapeada no timbre. E aqui você vai entrar no violão. É, isso aqui. Aqui Ahá, essa é a essa. minha arma secreta! Esse aí, mano. Isso é o que você. Era esse que estava ligado lá no, na, na, No soldano. no soldano aí, Deu um tá pau vendo? no soldano. Deu um Aí aqui é cacete o no loop, depois a soldano. gente vai fazer uma de violão e voz, que eu não vou perder essa, vocês não vão perder essa, porque, meu, o cara canta muito e toca muito violão, então vai ser legal fazer um diferencial aqui. Bom, aqui o Acoustic Simulator, É, porque, então, isso né? aqui é por um acaso, se eu precisar fazer alguma coisa de violão, tipo assim, alguma coisa, por exemplo, eu tenho um show, vou ter que fazer, tipo, uma música no violão, eu faço na guitarra. Ah, tá. Aí eu faço um timbre que fica ok e tal, genérico. Timbre genérico. Então tá bom. Então vamos fazer o seguinte: Tem vamos tocar mais perguntas? Tem uma. Tem perguntas? perguntas? Alguém quer saber alguma coisa? Deixa eu ver aqui. Pera aí um pouquinho. Esse um é o pedal. Vamos ver. Essa Samori Surreal. Valeu, Rafael. Vamos ver aqui. Muscle V2 Uau. Você vê, rapaziada? É um pedal totalmente hard e que. Porra. É bem bom mesmo, viu? É, um dos melhores sons de guitarra do ao vivo que já ouvi com esse cara, olha aí, ó. Ah, tem um cara aqui que mandou um abraço pra você, meu. Ah, melhor timbre do Léo foi a chave num GT2 Sansamp e num Create Velho 2012. Caraca, que é esse? É, o cara falou que foi o melhor som de guitarra que ele ouviu o seu. Tipo, Tipo, o cara deve ter ligado em. 94. É. O cara é o capeta, o som tá na mão. Acompanha o trabalho do Léo desde o Tempest. Monstro, monstro. Todo mundo falando muito bem de você tocando. Ah, muito obrigado, meu O Lico Candeias, muito bom gosto. Lico Candeias! Putz, eu lembro dele. O Léo é um dos raros guitarristas que nunca vai errar uma única nota aí, tá vendo? Som maneiro. Tem um cara aqui que mandou um abraço para você, o Roger Bennett. O Roger, monstro. Você tem que chamar esse cara pra vir aqui, hein? Ah, é? Tem que chamar o Toca Roger. muito? O Roger, a Então, pegada Roger, monstra. sinta-se convidado. Daqui a pouco a gente conversa, Roger é certo? animal. Toca muito. Tem um timbrão de guita. Tá, Tem muito equipamento pra caramba. bom. Tem que chamar ele aqui. Então vamos lá, vamos fazer mais uma então, que depois aí a gente vai conversar mais um pouco e depois vai fazer um violãozinho. Você vê como faz tempo que eu vou tocar a música de 1992. Então tá, vamos lá. Eu acho. Você acha? Deixa eu ver. Vamos lá. Que seria a queda livre? Queda livre. É isso? É isso aí. Essa aqui eu toquei, é uma história legal. Eu toquei num festival de guitarra, que eu no Sousa Lima. Eu tava começando a fazer aula com o Mozart, aí teve um festival, o Mozart, você devia participar, Léo. Eu falei assim, ah, eu vou então. Sério mesmo? É. Aí eu participei com essa música, daí os jurados eram o Mozart e o Faísca. Olha pra você ver. Faísca dele aqui, eu tava aqui. Pepino. E toda vez que eu tocava o riff da música, o principal, o Faísca, leva o Mozart. Aí tava outras partes, ficava fazendo essa. Aí tava o riff ali. Balançava, fazia, pô, que legal, gostou. Daí a gente, depois desse festival, classificado aqui no, em São Paulo, a gente foi pra final no Rio de Janeiro, que eram quatro estados. Aí eu lembro que na final, no final tava o Fernando Miatta, quem mais tava? O Vander Nascimento, nossa.
Ai, caramba, como é o dele? Ai, não lembro os nomes dos caras. E bom, o Thiago. Uma... É, então. E foi bem bacana essa final, foi bem legal. E eu toquei essa música na final. Fui dar um bend na guitarra, quebrei duas cordas num bend. Aí o Miata me emprestou a jam dele, do Steve Vai. Com 24 traços, eu fico assim, ai, agora, não sei o que, mas devolou. Então essa música é de 92. 92. Vambora. Thank you.
pariu, Léo. Que pata, hein, mano? Vai a merda, cacete do céu. Lembrar. Porra. Faz tempo que não fazia essas cestinas. Eu tava aqui estudando aí. Pronto, agora que você precisar fazer a cestina, você já tá na mão. A cestina. O padrãozinho do Malmsteen, eu adoro. Bicho, fala sobre o vibrato. Tem alguém aí que falou que você mudou a vida do cara por causa do vibrato. É mesmo? É. Meus pêsames. Fala sobre o seu vibrato. O meu vibrato... Eu não sei, assim, eu sempre curti, assim, como eu escutei bastante Malmsteen, né? Ele tem um vibrato que tem uma amplitude bacana e eu gosto do tempo do vibrato dele. Tem gente que tem um vibrato mais rápido. É uma questão de gosto, né? Toca um pouquinho nessa linguagem para as pessoas ouvirem. Né, tipo... Os timbres de Fender. Ele tem uma amplitude, depende da nota, né? Depende da música, né? Tem músicas que você vai pro botar um delay, né? Vai fazer uma coisa mais. Vibrato mais lento, né? É, quando você tá fazendo. Quando a música tá mais climão, assim, né? Eu não procuro fazer um vibrato muito. Não tem nada a ver. Né? Quando a música é mais. Aí você faz um vibrato mais nervosão, mas de vez em quando eu gosto dessa. De mudar o tempo do vibrato, né? Pra certas coisas, né? E quando o vibrato é mais lento, até nas músicas mais rápidas, quando você bota um vibrato lento, parece que você bota a bola no chão, né? Dá aquela. Uhum. Ufa! Aquela... Material de estudo, Léo, qual foi o seu? Ah. Ou o que você indica pra rapaziada que quer tocar essa onda? Fala um pouco da sua técnica, como chegou até hoje. Tecnicamente, eu gostava de Malmsteen, Paul Gilbert, gostava de escutar algumas coisas do Sarraceno. Sarraceno, até aí. Esse aí é a pata. E aí, o legal é que você já viu ele tocando agora, ele só tá com fãs agora, porque o pai dele faz uns pedais de fãs. Ah, né? Ele toca só fãs. Então ele usa, e a mesma pata, puta meu, som. Vocês guitarristas, vocês querem um mestre da pata? É esse cara. Esse cara é perfeito. O vibrato dele é maravilhoso, bend. É maravilhoso, maravilhoso. Então, gostava muito disso. E, então, técnica. Quando a gente é moleque, você bota o metrônomo ali e fica. E as coisas, lógico, quando você tá com a mão em dia, sai tudo, né? Você quer fazer uma coisa sair, você senta a bunda e faz. Se você quiser, você consegue. Tecnicamente, você consegue chegar, né? Lógico, sempre é legal você ter uma instrução, né? Por exemplo, no comecinho, quando eu comecei a pegar a sua guitarra, eu tinha um vício, né? Quando eu ia descer uma escala, eu paletava. Sabe aquela paleta do meu sweep? Pra baixo, pra cima, pra baixo, pra baixo, pra cima, pra tagadagadagadagadagá. Que isso é legal pra quando vocês. Eu acho que quando você domina tudo, né? Você usar isso é legal. Mas. Eu tive muita dificuldade de fazer algumas coisas alternadas descendo por causa disso. E eu não fui corrigido na época, né? Então. Uma vez veio o Jeff Scott Soto pro Brasil, 2002, e a gente foi a banda contratada pra tocar com ele, né? Então, 2002. Então, eu tinha que tocar, I'll See the Light Tonight, a Emma Viking, aquelas coisas no cacete, comecei a estudar 8 horas por dia e limpando a técnica até tocar as músicas. Eu estudava mais rápido a música pra chegar lá, e daí a gente fazer fez o som. Mais tranquilo, né? Fizemos os sons com ele, Na época eu estudei muito isso pra musculatura acostumar, né? E, bom, qual a rapaziada que você tocou, Léo? Fala pra gente dessa rapaziada de gringa. De gringa? É. O Jeff Scott Soto foi o primeiro. Eu dei uma canja com o Billy Sheehan, ele veio pro Brasil uma época. Eu tava tocando com um Tempest num lugar, mas não era Tempest, era Riverside, uma coisa que a gente tinha. Aí apareceu lá o Billy Sheehan, a gente tocou Green Tea in the 60s Mine com ele. Green Tea é maravilhoso, foi demais.
Aí depois, toquei com Kip Winger, que eu sou. O Kip Winger é um dos meus ídolos, assim. Que absurdo. Vocês que não conhecem, o Winger é aquela banda que é mais ou bem, né? Mas o Kip Winger tem uma carreira solo. Ele toca um violão e canta, parece que ele tem dois cérebros. Né? Ele vai cantando sozinho, o show deles, violão e voz, não tem looping, é só dedo. É foda, cara, é foda. Toquei com ele. Toquei depois, a gente foi assistir um show do Winger mesmo, em Belo Horizonte, que a gente não conseguiu, que a gente pegou o avião e foi pra lá. O Kip Winger viu a gente lá, a gente tocou com o Winger, eu e BJ. Olha, a gente tocou, fizemos uma canja. Veio o Steve Algieri, que é o ex-vocalista do Journey, né? E a gente fez três shows com o Steve Algieri no Brasil, foi bem bacana. Team Reaper Owens, a gente fez, eu fiz duas turnês com o Team Reaper, tocando as coisas solo aqui, e os Judas, aqui. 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 Que mais que eu toquei? Eu vou lembrar. Eu vou lembrar. Eu tenho até um lugar. Toquei com uma galerinha boa. E agora você tá com a Débora Blando. Tô fazendo a direção musical lá do show dela, que tá animal. Tá? Ela é uma super cantora, canta demais. Tá com a voz em cima. Então por isso também tô com um show, vai ter um show semana que vem, então eu tô ensaiando, ensaiei ontem, vou ensaiar amanhã. Vamos fazer de violão, cara? Vamos fazer? Vamos fazer? Vamos fazer, claro. Então a gente vai montar ao vivo aqui pra todo mundo ver como que é. Vamos montar ao vivo! Então bora. Então, se você quer usar esse cabo aí pra... Vou usar. E aqui o que sai do amp a gente vai na mesa. Então você faz o seguinte, esse que tá no localizador, você já... Pode botar ele no seu loop, traz a sua pedalinha pra cá. É isso aí. E vamos ver o cara fazer o trampo com zoom. Ah, outra coisa, ele fala. Ó, isso aqui é de alguma coisa. Ah, é do. Pode deixar aqui que é da. É desse. Ah, da tampa. Me diz uma coisa, só uma pergunta, velho. Aquela porra daquela guitarra tá sem o plástico na chave, eu vi você dando altas dedadas, aí você não se machuca não, cara? Ah, já me machuquei. Porra, bicho, o bagulhinho da chave de mudar o picape tá sem a borracha, o plástico, e o cara, véu, pá! Falei, vai voar sangue nessa porra hoje. O zoom tá com pico, bateria, ah não, já ligou. Deixa eu ver aqui. Vamos lá. Cara, esse zoom é demais. Pera aí, cadê o cabo? Cadê o outro cabo? Tá. O outro cabo tá. Aqui, isso. Esse aqui? Deixa eu tirar daí, isso. Achou aí? Pode puxar. Vamos lá, hoje a gente vai ter um diferencial aqui. Deixa eu ver aqui. Tem que abrir aí, porque aqui tá aberto. Ainda tô afinando aqui, rapidinho. Indo aí? Não tá entrando não. Tem certeza? Certo, certo. É esse mesmo? É o cabo que vai pra mesa, é isso aí. Volume. Quer ver, ó? Vamos ver se o problema é aí. Se o problema é o violão. Espera um pouquinho. Já sei o que tá acontecendo. Vamos lá! Foi. Não é? Opa! Quer alguma equalização aqui? Mais isso, mais aquilo. Tira um pouquinho do médio. Legal. Legal? Que você está cantando e tocando, então eu gosto de ficar no mesmo volume. Ah, vou fazer um bluesinho, tipo uma brincadeira aqui. Vai, fique à vontade. Not a little hound dog.
Muito legal. Projetos futuros. O que você está fazendo? O que você vai fazer agora? Está fazendo agora e vai fazer depois? Vamos Bom, eu falei isso. dessa minha carreira de releituras anos 80 e 90 que eu tenho. Bom, eu lancei um CD pela Som Livre, pela Turbo, em 2010, pela Som Livre, né? O nome do CD? Chama Acoustic Hits. Você trouxe, não, né? Tá no Spotify. Ah, não, mas assim, tipo, pra mostrar a capa, pras pessoas conhecerem. Esse detalhe, você não... Ó, imagina um fundo branco e eu assim na capa. Ah, tá. É assim, o CD. Escrito Acoustic Hits aqui. É bem legal isso. E tem um outro que é o chama Acoustic Hits 2, que foi lançado no finalzinho de 2016. E esse foi muito legal, porque eu fiz a minha primeira música autoral, né? Que é no pop, né? No pop, porque assim, faço música pra rock e tal. Então, se chama Reaction, eu fiz a música pra minha esposa. Inclusive tem um clipe no YouTube, inclusive ela participa, ela é bailarina, então o clipe tá bem bonito. E essa música... Léo Mancini é a página dele no Facebook e no YouTube também, Léo Mancini. Léo Mancini. Tá. E essa, mas esse vídeo tá no Vevo, Léo Mancini Vevo. Tá. E essa música foi a música que a Sony curtiu e quis lançar o CD. Por causa então dessa você música. Vai tocar ela pra fechar, é a última. Primeiro você termina de falar tudo, aí depois você toca. Aí esse bom, vários muito trampo na produção para deixar o som que eu queria, né? Porque eu faço tudo, né? Eu vou lá, mixo, edito do jeito que eu quero, o som tem que estar do jeito que eu quero. E esse CD ele foi indicado a 4 categorias do Grammy Latino. Oi. 2017, foi muito legal isso para mim, foi bem bacana. E essa música teve mais de 250 mil execuções no Spotify. Nossa, é que foi bem legal. A Sony gostou muito da música e colocou em vários playlists, né? Uhum. Então até vinha pessoal no show perguntar, toca lá o React. Eu falei assim, sério? Sério? Quer que eu toque isso aí mesmo? que mais? Aí, bom, eu tô preparando 4 músicas novas. Duas em inglês, duas em português. Essa em português tem uma parceria muito legal que topou fazer. Eu mostrei a música para uma pessoa, não posso falar ainda quem é, mas é uma pessoa ali que tá na mídia, é uma pessoa que tá toda hora na mídia, assim, que é um querido, um cara muito legal, e ele topou. Então eu tô esperando ele ter mais um pouquinho de folga para a gente gravar. E eu vou, enquanto isso, eu vou gravar uma música em inglês, que já tô finalizando, e vou fazer um single. Uhum. Que é bem a música, bem bacana, bem a minha cara, assim, tipo, acho que define muito bem o meu estilo. Fica entre o pop e a minha praia, que eu gosto muito de folk, rock, então a música é bem isso, assim. Aulas, tá dando? Aulas eu tô com os horários todos fechados, mas de vez em quando eu tenho tempo pra abrir mais um horário, assim, de aula. Eu dou aulas de violão, guitarra e percepção, né? Percepção musical, e aí também entra os toques de canto, né? Uhum. Tem muita gente que vem lá pra aperfeiçoar o ouvido, pra fazer, abrir backing vocal, saber um pouco, tem que saber harmonia, pra construir as coisas, né? Tem que estudar. Como muito. É que entra em contato com você? Por qual canal? Pode entrar pelo Facebook mesmo, minha página do Facebook é oficial, né? Léo Mancini, é a página de artista, né? Uhum. E é isso aí. E é isso aí. Então tá bom, então a gente vai fazer mais uma e depois a gente fecha. Vamos lá. Eu posso... essa música... Ou você quer fazer outra? Eu vou fazer uma outra. Então tá bom. Eu queria que vocês ouvissem a música com arranjo, então vocês vão lá. Ok? Eu vou fazer uma música que tá lá no meu... No meu primeiro CD é a música que entrou na Malhação, que ninguém Isso. viu, que os filhos dos meus amigos viram. Tá? Que agora daí dá pra usar o looping, né? Thank you.
marciais. Parabéns. Bom, rapaziada, fechando mais um Ao Vivo lá em Casa com Vida, hoje com o meu grande amigo Léo Marcelo. Puta honra, mano. Sou eu fazendo coisas diferentes, tocando violão, cantando muito. E, cara, só tenho a agradecer, tenho certeza que acrescentou muito, muita gente que gosta de umas outras praias. Neguinho viu um puta metal muito bom, violão muito bom, voz muito boa. Muito obrigado. Aprendeu, mexeu com fez um pouco do Loopstation, mostrou que zoom dá pra fazer as coisas. Fez uma puta demo do meu pedal. Meu, esse pedal aí, mano. Foi sensacional. Aqui, ó. Ó, Cleo. Geração Zoom. Você consegue só com o Zoom. Bom, vamos fechar. Eu vou mostrar de novo o setup e a gente fecha. Valeu, rapaziada. Vamos mostrar lá. O setup? De novo. É, vou mostrar de novo aqui o que, que você trouxe. Meu pedal novo. É, seu pedal novo. Vamos lá. É, só falar do violãozinho aí. É o violão Eagle. É um Eagle também. É, né? um Master Series. É animal esse violão. Tá. Perfeito. E aqui foi o que ele usou, um Zoom, essa é um G1, aqui o Loopstation, aqui o equalizador com o reverb, fez aqui uma demo monstruosa em três músicas do Muscle V2, aqui o BB Preamp, esse é o afinador, aqui é quando ele precisa de vez em quando fazer um sonzinho com violão, e é isso aí, vamos ver aqui. Por favor, seu Léo Mancini, fique de pé. Dois careca aqui, ó. Os caras ainda falaram assim, pô, pensei que era seu irmão aqui. Vamos fazer uma banda de careca. Sabe que os carecas gostam mais. Cara, muito obrigado pela presença. Não tenho como agradecer. Foi excepcional. Pô, irmão. Eu Valeu. Fico feliz. Obrigado mesmo. Valeu, irmão. Mais um ao vivo tchau, lá em gente. Casa. Eu vou descer isso aqui e depois subir pro YouTube. Valeu, até mais. Opa.